Pablo Neruda. Te amo de uma maneira inexplicável, de uma forma inconfessável, de um modo contraditório. Te amo com meus estados de ânimo, que são muitos, e mudar de humor continuadamente, pelo que você já sabe. O tempo, a vida, a morte. Te amo com um mundo que não entendo, com as pessoas que não compreendem, com a ambivalência de minha alma, com a incoerência dos meus atos, com a fatalidade do destino, com a conspiração do desejo, com a ambiguidade dos fatos. Ainda quando digo que não te amo, te amo. Até quando te engano, não te engano. No fundo, levo a cabo um plano para amar-te melhor. Te amo sem refletir, inconscientemente, irresponsavelmente, espontaneamente, involuntariamente, por instinto, por impulso, irracionalmente. De fato, não tenho argumentos lógicos, nem sequer improvisados, para fundamentar este amor que sinto por ti, que surgiu misteriosamente do nada, que não resolveu magicamente nada, e que milagrosamente, pouco a pouco, com pouco e nada, melhorou o pior de mim. Te amo. Te amo com um corpo que não pensa, com um coração que não raciocina, com uma cabeça que não coordena. Te amo incompreensivelmente, sem perguntar-me por que te amo, sem importar-me por que te amo, sem questionar-me por que te amo. Te amo simplesmente porque te amo. Eu mesmo não sei por que te amo.